何が楽しい。É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco.何が楽しい？命を何だと思っているんだ？わかった。もういい。This is my toast.
You, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Os Onis são monstros comedores de humanos que só podem sair de noite. Cada um tem um poder diferente, e por isso, nesse vídeo, eu vou te mostrar os níveis de poderes de todos os Onis de Demon Slayer. Então fica até o final do vídeo, que é um mais forte que o outro. Galera, cada Oni tem o seu próprio estilo de luta. Alguns até mesmo comem muitos humanos para aumentarem ainda mais os seus poderes. Nesse vídeo, eu vou estar ranqueando todos os Onis do mais fraco pro mais forte. E pra começar temos o Shashamaru. Sim, o gato da Tamayo é um Oni. O Yoshiro decidiu transformar ele em um Oni pra ter mais certeza de que o gato iria conseguir fazer o seu trabalho. Quer servir como transporte para os estudos médicos da Tamayo. Mas apesar de ser um Oni, ele não ganhou nenhum poder. Ele pode ficar invisível, mas esse é o poder do Yoshiro. A única coisa que ele tem, como todos os Onis, é uma vida imortal. Agora ele é um gato de estimação Oni, que vai viver pra sempre. E como próximo temos o Tamayo. A Tamayo, quando era uma humana, sofria com uma doença que era incurável. Por isso ela procurou Muzan, que salvou ela transformando ela em um Oni. Depois da sua transformação, ela matou a sua própria família. E por causa disso, ela procurou vingança contra o Muzan. Então ela começou a pesquisar uma forma de voltar um Oni a ser um humano. A principal habilidade da Tamayo é extrair o seu sangue e lançar vários feitiços usando o cheiro do seu sangue. Um desses feitiços é que ela cria uma alucinação para atrapalhar a visão das pessoas. Outro que ela também mostrou é como se fosse um soro da verdade. Quando o Oni sente o cheiro de sangue da Tamayo, ele não consegue guardar segredo. E agora temos o Yoshiro. O Yoshiro era um humano que foi tratado pela Tamayo, mas a sua doença deixou ele muito perto de morrer. Então a Tamayo transformou ele em um Oni. Depois disso, ele se tornou o companheiro da Tamayo, com o maior objetivo da sua vida, de proteger ela. A arte de sangue do Yoshiro é o talismã de papel. Usando um talismã de papel, ele consegue ver qualquer coisa que esteja escondido por um feitiço, ou até mesmo esconder tudo que ele põe no seu talismã.
E além disso, o seu poder mais forte é o controle mental. Colocando um talismã de papel em uma pessoa, ele pode tomar o controle da mente dessa pessoa. E se for um Oni, ele pode até mesmo usar a arte de sangue desse Oni. E aí, o Lu Inferior 5? Tá certo, o Rui é o Lu Inferior 5, mas então por que ele está acima do Lu Inferior 2? A questão é simples, o Rui não ligava para posições. Já foi revelado que ele tinha força suficiente para chegar no topo dos Luas Inferiores se ele quisesse, mas ele só queria viver a sua vida tranquilo com a sua suposta família nas montanhas. O Rui demonstrou ser forte o suficiente para lidar com o Tanjiro e a Nezuko sem nenhum esforço. E além disso, o Tanjiro teve a ajuda do seu pai para usar a dança do Deus do Fogo. E mesmo assim, o Rui ainda conseguiu superar ele em habilidades. A técnica de sangue do Rui é criar teias tão afiadas quanto lâminas, criando vários ataques muito perigosos. E quando ele coloca o seu sangue no fio, eles ficam ainda mais resistentes e afiados. Foi preciso de um Hashira para derrotar ele. E como próximo temos o Emo, o Lu Inferior 1. Depois da morte do Rui, o Muzan achou que os Luas Inferiores eram muito fracos, então resolveu acabar com todos eles. Todos foram mortos, exceto o Emo, que recebeu ainda mais sangue do Muzan e mais uma chance de viver. A sua arte de sangue é a manipulação dos sonhos. Ele consegue colocar uma pessoa para dormir e escolher o sonho que ele quiser para essa pessoa. Além disso, ele também consegue fazer outras pessoas entrarem nos sonhos para destruir o seu núcleo espiritual, deixando assim a pessoa que estava sonhando em um estado de coma. E além disso tudo, ele ainda fundiu o seu corpo com um trem, para aumentar ainda mais a sua força. Foi preciso um Hashira e 3 caçadores para protegerem todo mundo e acabar com ele. E agora temos o Kaigaku, o Lua Superior 6. Esse Oni foi amigo do Zenitsu e os dois treinavam juntos com o Jigoro Kuajima. O desejo do seu mestre era que os seus dois alunos se tornassem os próximos pilares do trovão, mas o Kaigaku nunca aceitou essa ideia. O Kaigaku era habilidoso a ponto de usar praticamente todas as habilidades da respiração do trovão. A única que faltava para ele era a primeira. Mas depois de se encontrar com o Lua Superior 1, para não morrer ele aceitou se transformar em um Oni. E depois de se tornar um Oni, as suas técnicas de respiração se aprimoraram criando raios pretos e muito mais poderosos. Todas as suas formas da respiração do trovão ficaram em um nível muito maior. E agora como próximo temos a Daki, a Lua Superior 6. Antes do Kaigaku se tornar o Lua Superior 6, esse título era da Daki e do Gyutaro, que levavam uma vida como um só, e viviam no mesmo corpo. A arte de sangue da Daki é a criação de fitas. Ela pode fazer o seu corpo se transformar em fitas muito resistentes, e também muito afiadas. Com essas fitas, ela ainda consegue armazenar humanos para ela comer depois. E além disso, ela também consegue criar uma fita especial que tem vida própria, que ajuda ela na luta. E agora temos o Gyutaro, o Lua Superior 6. O Gyutaro é o irmão da Daki, que ocupa o lugar de Lua Superior 6 junto com ela. A sua técnica de sangue é a manipulação de sangue. Ele consegue fazer o seu sangue se tornar o que ele quiser. Geralmente ele transforma o seu sangue em 2 foices. Além disso, ele também possui a capacidade de gerar veneno extremamente letal usando seu sangue, e ele usa esse veneno nas suas foices para ferir gravemente os seus oponentes. E agora como próximo, temos a Nezuko Kamado. A Nezuko foi aprimorando as suas habilidades desde a primeira vez que ela apareceu como um Oni. Ela foi cada vez ficando mais forte. Na luta contra a Daki, ela perdeu o controle e lutou com força total. Dessa forma, ela acabou com a Daki que ocupava o posto de Lua Superior 6, mostrando que ela era muito mais forte que um Oni de rank superior. Mais pra frente, ela ainda descobre que é imune ao Sol. Assim não existe formas dela morrer, já que nem as lâminas de Nichirin funcionam contra ela. Mas o seu maior poder é a sua adaptação. Ela consegue se adaptar a qualquer coisa. Se ela lutasse com um Oni mais forte, com certeza ela se adaptaria e ficaria mais forte. Mas como ela não lutou, ela não ficou mais forte que os próximos dessa lista.